nós temos que ter atenção enquanto pais sobre como cuidar, como prevenir esses acidentes. Então, os acidentes da infância, nós temos que dividir por faixa etária e nós temos que dividir em que área que essa criança vai ter o acidente. Então, por exemplo, as crianças que moram na cidade, elas têm um hábito diferente das crianças que moram em zona rural. E é importante saber, porque muitas vezes as crianças das cidades vão fazer passeios na zona rural. Então, elas precisam saber como se prevenir. Vamos começar pensando assim. Um bebê, de um modo geral, o bebê começa a engatinhar em torno de 6, 7 meses, 8 meses, e começa a dar os primeiros passinhos em torno de 10 meses a 1 ano. Então, logicamente, nesse período, a criança tem uma curiosidade muito grande, que é a curiosidade de conhecer o meio ambiente onde ela vive. E ela começa a se distanciar da mãe e, logicamente, ela acaba voltando, muitas vezes, para olhar para a mamãe para ver se a mamãe está acompanhando ela. E nessas horas que ela começa a engatinhar, é importante nós tomarmos um cuidado, porque ela pode mexer nos cantinhos, nos ralos, nos lugares que muitas vezes nós colocamos um veneno. E muitas vezes nós temos que tomar cuidado, porque os bebês, nessa faixa etária, por curiosidade, ela pode cair dentro de uma piscina, porque ela acha que se encanta com a água, com aquele movimento da água, ou mesmo quando está começando a dar os primeiros passinhos, ela pode cair de cabeça num balde com água e, logicamente, se afogar. Então, veja só, quando o meu bebê começa a ter os primeiros movimentos, eu já tenho que tomar cuidado com os cantinhos, com as piscinas, com os venenos que muitas vezes eu deixava nos cantinhos e isso eu não percebia, com os animais que eu tenho muitas vezes em casa, que as crianças podem ser mordidas. E, logicamente, um dos riscos maiores seria o risco do afogamento, que é muito comum numa região onde se tem muitas piscinas. Lembramos também que essas crianças, quando começam a andar, elas podem, logicamente, ter o risco de colocar a mão nos forninhos. E os forninhos, muitas vezes, as famílias estão fazendo um assado, essas crianças, ao ficar de pé, elas se aproximam do forno que está ligado ou que tem um cheirinho e ela pode queimar as suas mãozinhas. Não é infrequente, é muito comum acontecer esse tipo de acidente. Outro é que quando a criança vê o braço da panelinha lá em cima do fogão, voltado para fora, ela também vai querer puxar aquela panela e às vezes acontece o acidente de virar a panela quente sobre o corpo da criança e aí acaba tendo a sua queimadura. Então, braço de panelinhas, todos para dentro, nunca para fora. Evitar que a criança chegue perto do forno na hora que você estiver fazendo qualquer tipo de assado. E tomar cuidado aonde essa criança circula com relação a venenos, produtos, animais que possam, logicamente, ferir essas crianças. Quando você sai dessa faixa etária, as crianças passam a ser um pouco mais atrevidas. Então, elas querem andar de patins, elas querem os triciclos, elas querem as bicicletinhas e, logicamente, começamos a tirar as rodinhas. Elas se sentem tão livres que, muitas vezes, elas querem ir para a rua. Então, nós temos que tomar cuidado com os acidentes dos triciclos, com as quedas das bicicletas e, logicamente, nós temos o cuidado com os acidentes nas ruas, como atropelamento. Então, lembra, vai crescendo essa criança, os riscos vão ampliando, principalmente quando você trabalha com tudo que a criança quer, que são as bicicletas, o triciclo, os skates. Nós não devemos deixar de lembrar que hoje é comum os skates e os patins que as crianças acabam brincando e os riscos de bater a cabecinha, de cair ao chão. Quando essas crianças vão crescendo mais, já vão à escola, saem com seus amiguinhos, muitas vezes esses acidentes eles vão se transferir para um acidente um pouco mais intenso. As crianças querem sair quando são na idade escolar ou na idade de adolescência, as crianças querem sair de bicicleta. É muito comum sair em grupos de skates para passear na cidade. Então, vamos tomar cuidado para que essas crianças recebam uma orientação dos pais
para que possa fazer os seus brinquedos, mas de uma forma segura. E por quê? Porque muitas vezes as crianças podem ser atropeladas e um risco pode ser maior. No caso da zona rural, a fase primeira é uma fase muito comum. Então, logicamente, os bebês são muito parecidos com todos na sua fase inicial. A única coisa que você vai observar a partir daí é porque na área rural nós temos o risco maior de animais, os cavalos, onde essas crianças podem se aproximar nas patas, pode levar um coice, ou querer andar com esses animais e não ter uma pessoa adulta junto para cuidar e essas crianças cair desses animais com fraturas cranianas. O coice pode levar fraturas cranianas e muitas vezes não é incomum uma criança dessa vir até nossa unidade de terapia intensiva e ter que ser cuidada de forma importante. Afogamentos em represa, isso acontece. O risco com animais peçonhentos, aranhas, cobras, principalmente em baixadas, as crianças que moram em zona rural ou as pessoas da cidade que vão passear nessa zona rural têm que tomar cuidado, porque nessas regiões as crianças têm que saber que existem animais que lá elas estão porque lá é o lugar delas. Então nós temos que tomar cuidado, olhar para o chão. Quando eu estou dormindo numa área rural, eu tenho que ver se meu sapato, minha botina, meu tênis, entrou algum bichinho dentro e aquilo pode, logicamente, me picar no dia seguinte se eu calçá-lo de forma desavisada. Então, tomar cuidado aonde eu coloco meu calçado, colocar sempre alguma coisa fechando a boca do meu calçado, examinar meu calçado pela manhã antes de eu utilizá-lo, observar se o lugar que eu vou deitar tem algum animal, alguma coisa, e tomar cuidado no dia seguinte quando eu for passear na zona rural, principalmente com relação a represas, os animais que eu vou querer andar, porque eu não posso ficar andando no meio dos animais sem que tenha um adulto e uma pessoa que me oriente. Além disso, na zona rural você tem venenos que são utilizados muitas vezes na lavoura e a família tem que saber que esses venenos utilizados muitas vezes nas lavouras, eles ficam guardados em alguns quartinhos. As crianças e as crianças até a adolescência, eles são curiosos, eles começam a andar para todos os lados. Tem maquinaria, que são essas máquinas de fazenda, muitas vezes ficam um tempo, um relento, e elas têm um pouco de ferrugem, mas têm lâminas que podem cortar. Tomar cuidado nesse sentido, quando principalmente as famílias vão para essa área rural e elas podem se machucar e acabar com o passeio de todos vocês. Então, quando vocês estiverem passeando, quando vocês estiverem desenvolvendo, crescendo com seus filhos, é muito importante que vocês ensinem os seus filhos a tomar cuidado. Mostre que não pode fazer ou que pode fazer. Isso daí tem que ser feito de forma adequada pelos seus pais. Os seus pais que têm que orientar as crianças, estar junto das crianças. Lembra, ensinar um filho lugares novos, eu tenho que estar junto. Na minha casa, eu tenho que tirar todos os objetos que pode trazer um transtorno maior ou um acidente para as crianças. E, logicamente, quando essas crianças se machucarem com qualquer uma desses problemas que nós conversamos no dia de hoje, você deve procurar o seu pediatra e trazer para uma unidade de atendimento de emergência que ficam prontas 24 horas.